Vou gostar de seu pé dessa vez. Não, espera. Droga. Alice! Você sabe do Miguel? Ué, ele foi atrás da Lucy, Pilar. Na troca de quê? Ih, tô vendo que você não sabe de nada. O quê? A doida fugiu da clínica. O quê? Como é que é? Ah, eu pensei que a Leila tivesse te contado. Como é que a Leila me esconde uma coisa dessas, hein? Eu vou resolver isso e vai ser agora. Mas você não vale nada. Eu não devia falar assim comigo. Vou encontrar minha irmã. Eu vou provar que não tenho culpa de nada. Você não precisa me provar mais nada, Miguel. Infelizmente, eu conheço você muito bem. A polícia já foi acionada. A sua irmã... Eu já soube. Eu só espero que eles encontrem a Lucy antes que ela faça mais alguma bobagem. E quanto a você, tente não atrapalhar. E você vai fazer o quê? Eu tenho que viajar. Você vai fugir, pai. De novo. Eu preciso cuidar da sua mãe. Não usa minha mãe como desculpa. Você tá vendo, pai? É isso que você faz. Sempre que a barra pesa aqui, você vai embora! Eu não tenho que escutar sermão de você. Eu vou consertar tudo isso. Eu acho muito bom. Senão eu vou ter que agir. Você não pretende remexer no passado, pretende? Sinceramente, eu espero que não seja necessário. Pode fazer. Que história é essa de me esconder a fuga da Lucy? Não é bem assim, Pilar. É um assunto muito delicado, Pilar. A gente quer evitar que esse assunto se alastre pelo colégio, né? E você acha que eu ia sair por aí espalhando aos quatro cantos que a Lucy fugiu da clínica? Peraí. Então é mesmo verdade o que estão dizendo? A Lucy Zimmer fugiu da clínica? Essa mania de entrar sem pedir licença, né? Desculpe, Leila, eu vim aqui falar das crianças, mas... tá todo mundo comentando da Lucy. Ah, maldita rádio corredor, viu? Bom, pelo jeito, não era invenção deles. Não, Vicente. O caso é sério. E agora, o que a gente faz? A gente aguarda, né? A gente não tem mais nada pra fazer. Bom, pelo menos a Lucy não tinha nenhum dinheiro. Aguardar. Ela não pode ir muito longe. Muito sério. A polícia já foi chamada? Não. O Miguel não quer que a gente chame a polícia. E quem tinha que fazer isso é o pai dele, né? Que aliás está no Brasil. Pois é, só que nessa altura a polícia já foi acionada. A Lucy roubou roupas de uma mulher e um aparelho celular. A Lucy roubou? É sério isso? Muito sério, Pilar. O Miguel já sabe disso? Sabe, sabe sim. Eu tava com ele quando avisaram dos roubos. E você sabe onde é que ele tá agora? Porque ele não atende as minhas ligações? Que loucura. Bom, desculpa, eu não quis fazer nenhum trocadilho, viu? Bom, a questão é, o que será que essa menina vai ser capaz de fazer agora? Mas vem cá, Leila. E o Jonas, cadê? Onde é que ele tá no meio desse furacão todo? Adivinha? Eu preciso ir. Você sempre precisa, né, pai? Miguel? Ô, pai, desculpa aí, eu não sabia que você tinha companhia. Quem é? Um amigo. Você não tem amigos? O senhor não me reconhece, não? Eu e o Miguel já estudamos juntos. Ah, já é? Ele não vai lembrar, nunca lembra. Eu preciso ir. Com licença. Aqui você demorou. Você parece ocupado. Vem cá, teu pai não tava no exterior? Aconteceu uma coisa. O que aconteceu? A Lucy, ela fugiu da clínica. Sério? E ela fugiu. Dopou uma enfermeira, vestiu as roupas dela e fugiu da clínica. Ainda roubou as roupas de uma outra mulher dentro de uma loja e o celular de um cara enquanto fugia de seguranças. O que é? Você tá rindo o quê? Firma, não é fácil não, hein, cara? Ninguém segura a menina. Isso é sério. A Lucy não tá bem e eu tô com muito medo do que ela pode falar. Inclusive, do sequestro que você tá envolvido. O que é? Você já esqueceu que ela foi sua cúmplice? O que a gente faz? Nós precisamos encontrar a Lucy antes de qualquer um, entendeu?